olha só, vamos voltar a falar a respeito da operação, é break news aqui na CNN Brasil, a operação da Polícia Federal, tá? Porque o senador Weberton Rocha, do PDT do Maranhão, é um dos alvos da nova fase dessa operação que ainda está em andamento, tá? A gente relembra mais uma etapa da operação da Polícia Federal sem desconto. Investiga um esquema nacional de descontos não autorizados a aposentados e pensionistas do INSS. Outro ponto que a gente traz, o filho do careca do INSS foi preso nessa mesma operação. Quem tem todos os detalhes, está acompanhando tudo de perto, é ele, Jonas Maia, que chega aqui no Novo Dia com novidades, apurações e tudo que você já sabe, né, a respeito de mais uma etapa dessa operação. Jonas, bem-vindo, bom dia. Oi, Ana, obrigado. Ótimo dia para você, quem acompanha a gente também nessa quinta-feira com mais uma operação da Polícia Federal descortinando esse esquema bilionário de descontos ilegais nos contra-cheques de aposentados e pensionistas que perdurou por pelo menos 5 anos, segundo essa investigação da Polícia Federal e da CGU. Também é importante lembrar a Controladoria Geral da União, que faz parte, mais uma vez, dessa operação batizada de Sem Desconto, justamente por conta desses descontos. E nessa nova fase da operação, a nona fase dessa operação Sem Desconto,